Convidar para nós orarmos juntos, vamos orar junto nesse momento, no início deste culto. Já tivemos um culto infantil abençoado, né, que encerrou agora há pouco, e já estamos iniciando o outro, e nós vamos ficar junto aí, um culto mais rápido, mas nós vamos estar na presença de Deus, e eu quero que você preste de todo o teu coração, da tua alma, o teu entendimento, esse culto a Deus nessa noite. Ore comigo. Querido Deus e amado Pai que estás no céu, diante da tua presença nós estamos nessa noite, buscando a ti, adorando a ti, glorificando o teu nome. Meu Deus, os seus filhos estão em seus lares, nós estamos aqui no templo, mas estamos em comunhão contigo, e queremos pedir que nesta noite, mais uma vez, haja uma operação genuína do Espírito Santo. Esse lar que precisa de renovo, eu quero pedir que o Senhor renove esta casa que precisa de algo do céu nesta noite. Deus, que seja um momento especial, que o teu nome seja glorificado. Recebe o nosso culto, o nosso louvor e a nossa adoração, em nome de Jesus, amém e amém. Vamos adorar junto? Adore ao Senhor nesse momento. Estava sobre mim, tu tens sido tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão impressionante. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus.
pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo. Mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor. Mas teu amor lutou por mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Não tinha valor, mas tudo pagou por mim. Tu tens sido tão, tão pra mim. Coisa linda esse amor de Deus que nos alcançou, né, queridos? Alcançou nossa vida e nós louvamos a Deus pelo grande amor dele que nos alcança cada dia. Queridos, daqui a pouquinho nós já vamos ouvir uma palavra. O pastor Edivaldo estará aí trazendo uma palavra ao nosso coração. Está aí uma parte da banda aí da Figueira, um aqui da sede, né, louvando a Deus. E nós louvamos a Deus pela vida dos irmãos que estão aqui nesta noite para cultuarmos juntos, adorarmos a Deus aqui, ministrando esse culto aos irmãos aí no seu lar. Queridos, eu quero nesse momento orar, fazer uma oração específica, porque toda oração é especial. Eu quero orar pelos dizimistas da casa do Senhor, ofertante com a obra missionária, tá? Os ofertantes com a obra missionária, com a tua oferta alçada. Esta igreja, AD Jaraguá do Sul, eu posso falar com a boca cheia,
Pensa num povo fiel a Deus. Glória a Deus pela vida dos irmãos que são fiéis a Deus, demonstrando fidelidade ao Senhor. E eu quero orar, eu sempre digo, eu não tenho vergonha, eu tenho prazer de orar pela vida financeira dos irmãos. E nesse momento eu quero orar, e tem ali um código chamado QR, né? Agora tem aquele código pretinho ali que aparece na tela. Se você quiser deixar a tua oferta, o teu dízimo, só chegar ali com a câmera do celular, né, e fazer a transferência, e assim você estará abençoando e sendo abençoado, abençoados, né? Queridos, durante a semana a nossa igreja está aberta de segunda a sexta-feira, horário comercial, como sempre está aberta, está aqui para você trazer, deixar a tua contribuição, o teu dízimo. Seja fiel a Deus e você verá a bênção de Deus continuamente sobre a tua casa, em nome de Jesus. Eu quero orar pela tua vida nesse momento, em nome de Jesus. Depois nós vamos dar também, apresentar alguns irmãos aqui, os irmãos dos bairros, mas antes eu quero fazer esta oração para os irmãos que vão contribuir nesta noite para a obra do Senhor. Deixa eu dizer uma coisa, não esqueça da oferta missionária. O departamento Galileus Missionários da Última Hora não pode parar de enviar o seu sustento aos nossos missionários, né? E a igreja de Jaraguá é uma igreja missionária, então teu dízimo, tua oferta missionária, você não pode deixar de fazer, para que nós possamos segurar, né? Segura aí, firme na fé, porque vai passar essa tempestade e nós vamos cantar o hino da vitória lá do outro lado, em nome de Jesus. Querido Deus e amado Pai, em nome de Jesus eu oro nesse momento pelos teus filhos que são fiéis na tua casa, nos seus dízimos, as suas ofertas missionárias, sua oferta alçada. Deus, o Senhor sabe da fidelidade desse povo. Eu quero pedir, Pai, que eles não façam parte da crise que está se instaurando, que está muitas vezes, Pai, no coração de pessoas que nem vão passar por tanta crise, mas já estão aceitando isto. Pai, eu quero pedir em nome de Jesus que a tua palavra se cumpra na vida dos teus filhos, que praga nenhuma chegará à tenda deles, aleluia, e que a bênção do Senhor continuará sobre o teu povo. Eu quero abençoar a vida financeira, o trabalho, a empresa, que aonde esse crente estiver, aleluia, a tua palavra esteja se cumprindo na vida dele, porque aonde ele colocar a palma da mão, a planta dos pés, a bênção do Senhor estará ali. Eu ministro essa bênção para a glória e louvor do nome de Jesus, amém e amém. Deus te abençoe, oferte com alegria, tá? Como sempre faz, oferte com alegria em nome de Jesus nesse momento. Queridos, queremos mandar o nosso abraço aos irmãos que estão nos assistindo, muitos irmãos assistindo, mas especial quero mandar o meu abraço aqui ao irmão Sião Mussini, né? Ele passou por um problema de saúde, está em casa, mandou uma foto agora ali, a esposa dele, já começou assistindo o culto infantil, está assistindo. Deus te abençoe, meu querido, em nome de Jesus, logo, logo, né? Logo, logo estará recuperado dessa enfermidade, testemunhando para a glória do nome de Jesus. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Mandar um abraço aqui aos nossos irmãos que estão em casa, os irmãos do Tempo Sede, tá? Todo o setor do Tempo Sede, os irmãos das congregações, Deus os abençoe, em nome de Jesus, sintam-se abraçados, unidos. Dá saudade, né, irmãos? Dá saudade dos momentos, nossas reuniões gerais, consagração das irmãs, momentos que nós estamos juntos, mas o nosso amor, né, é ligado em Cristo, e nós não vamos deixar enfraquecer, né? Então receba o nosso abraço aí nessa noite, em nome de Jesus, os irmãos da Ilha da Figueira, lá com o pastor Edivaldo, todo aquele setor abençoado, também os irmãos lá do Vieiras, com o pastor Zancan, irmãos do João Pessoa, com o pastor Josué, Três Rio do Norte, pastor Júnior, lá no Nereu Ramos, pastor Josias, lá na Estrada Nova, pastor Gelson, lá na Rau, pastor Davi, lá no São Luís, pastor Cleiton, lá na Barra, pastor João Genuário, lá na congregação do Rio da Luz, setor do Rio da Luz, todas as congregações, Deus abençoe, pastor Derli, e o pastor Haroldo, lá do Rio Molha. Eu citando o nome desse setor, eu cito todas as congregações e todos os irmãos que estão conosco. Deus os abençoe, sejam bem-vindos, tá? Sejam bem-vindos para esse culto abençoado, em nome de Jesus. Nós vamos louvar a Deus com um hino, e depois nós vamos ouvir uma palavra abençoada aqui, nessa noite. Mas eu quero te dar um bem-vindo aqui, bem abençoado nessa noite, em nome de Jesus. Sois bem-vindos, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém e amém. Deus os abençoe, em nome de Jesus, adore nesse momento. Em ti eu tudo posso, não há limites.
força está em ti. Nada é impossível em ti. Olhos se abrem, muralhas caem. Estou vivendo pela fé. Nada é impossível. Sempre estás e tudo podes realizar. Em ti eu tudo posso, não há limites. Minha força está em ti. Espírito Santo, Espírito Santo, tens liberdade aqui. Espírito de Deus, tens liberdade aqui. Espírito Santo, eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu. De lugar eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Mude as coisas, o teu perdão é completo, o teu perdão é completo. Perdão é completo, o teu perdão é completo. Ele sara minha alma, ele sara minha alma. Eu sou tua casa, eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Mude as coisas de lugar, eu sou
Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Alegria poder estar com os irmãos nessa noite para transmitir uma palavra de Deus ao coração dos nossos amados irmãos. Está aqui juntamente o pastor Gilson, toda a equipe aqui que trabalha para transmitir esse culto tão abençoado. Está aqui também com alguns jovens ali da congregação da Figueira, a irmã Bruna, a Gabi, o Liabe. Está ali nossos cantores, nossos músicos, são uma benção. Mas o tecladista aí está nos cooperando conosco, a irmã Rita, e alguns irmãos aí, né? Um número bastante reduzido para realizar esse culto aí em nome de Jesus, amém? O desejo nosso era que você estivesse aqui conosco no culto, presente, aquecidos em espírito, um contagiando o outro com seu glória, com sua aleluia, com seu aleluia. Mas infelizmente agora não dá. Mas eu creio que muito em breve estaremos juntos de novo, servindo a Deus no templo. Carta de Paulo a Éfeso, capítulo de número 3, versículo de número 14, até o versículo de número 21. Carta de Paulo a Éfeso 3, 14, diz assim: por causa disso me põe de joelho perante ao Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família no céu e na terra toma o nome, para que, segundo a riqueza da sua glória, vos conceda que sejais colaboradores com poder pelo Espírito do homem interior, para que Cristo habita pela fé no vosso coração, a fim de estando arregado e fundado em amor, podendo perfeitamente compreender com todo o santo qual seja a largura, o comprimento, a altura e a profundidade. E conhecer o amor de Cristo que excede todo o entendimento, para que seja cheio de toda a plenitude de Deus. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo e muito mais abundantemente, além daquilo que pedimos e pensamos, segundo o poder que é em nós, que nós opera. A essa glória na igreja por Jesus Cristo, em toda a geração, para todo sempre. Amém. Meus irmãos, a palavra é conhecida dos leitores da palavra de Deus. Paulo está preso, correntado à morte, no corredor da morte, em Roma. O pé de Paulo estava já na sepultura. Qualquer pessoa normal, irmãos, ali ia orar, expressar a necessidade dele naquele momento, pedir socorro a Deus, pedir o livramento, pedir que Deus entra na peleja, porque alguém dizer que a obra ainda não estava concluída. Mas Paulo, ele dirige uma palavra de oração à igreja que estava em Éfeso, aquele povo gentil. A oração de Paulo feita pelos Éfeso, pela igreja de Éfeso, é para que ele seja unido pelo Espírito, que Cristo habita neles e que seja cheio do Espírito Santo de Deus. O apóstolo Paulo, ele dirige uma oração à igreja de Éfeso. Ele pede que Deus habite ali naqueles irmãos, que Deus enche ele do Espírito Santo, que eles vivam em comunhão. Meus irmãos, a Bíblia diz que os inimigos coloca Paulo no cárcere, na prisão, mas eles não podem impedir a oração de Paulo. Eles não podem impedir que Paulo continue orando, que Paulo continue pedindo, que Paulo continue buscando a presença de Deus pela igreja, pelos irmãos. Nós estamos vivendo um dia difícil, dias que muitas vezes, irmãos, queira ou não queira, parece que traz uma angústia, algo melhor. É de nós estar em oração. Nada pode impedir você estar de joelho dobrado. Nada pode impedir de você buscar a presença do Deus Todo-Poderoso. Eu quero dizer para você, em nome de Jesus, dobra o teu joelho. Aleluia, você não está preso. Você está na tua casa livre. Você que está trabalhando, você que não está trabalhando, você que não está vindo no culto, porque nós não temos culto, mas você está
livre para dobrar o teu joelho, buscar de Deus, porque Deus ainda tem resposta para a sua igreja. Deus ainda tem resposta para aqueles que oram e buscam a presença do Todo-Poderoso de Israel. Ainda que Paulo está preso, mas Paulo ora para a igreja de Éfeso. O inimigo não pôde calar, irmão, aleluia, a voz de Paulo. O inimigo não pode deter o joelho de Paulo. O inimigo não pode deter o véu que foi rasgado de cima a baixo, e Paulo tinha comunhão com o Todo-Poderoso de Israel. Eu quero dizer para você, em nome de Jesus, você é uma pessoa que tem comunhão com Deus, você é uma pessoa que já teve experiência com Deus, você é uma pessoa que já orou e Deus respondeu. Eu quero pregar nessa noite sobre oração com ousadia. Orar com ousadia. É tempo de nós buscar a presença do nosso Deus. Paulo estava preso na prisão, mas não estava inativo. Paulo estava preso, mas estava intercedendo. Paulo estava preso, mas ele enxergava a necessidade da igreja que estava em Éfeso. Ele estava agindo. O que me chama a atenção, meus amados, Paulo nunca separou o ministério da instrução com o ministério da oração. Paulo nunca deixou, irmão, ser mais que o outro, não. Paulo instruía, mas orava. Paulo orava, mas também instruía. Eu quero dizer para você, em nome de Jesus, não deixa de orar, não deixa de buscar a presença de Deus. Através da oração haverá milagre na tua casa, na tua família, na tua empresa, no teu corpo físico, em nome de Jesus. Eu sinto a presença de Deus. Paulo, irmão, podia só instruir e escrever uma carta instruindo a igreja de Éfeso. Mas o que me chama a atenção, irmão, eu aprendo aqui três coisas importantes através da oração de Paulo. Três coisas importantes através da oração de Paulo. A primeira, aleluia, a postura de Paulo revela a sua reverência a Deus. A postura de Paulo revela a sua reverência a Deus. Capítulo de número 14. Por causa disso me põe de joelho perante ao Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. Oh, coisa linda! A postura, aleluia, a reverência a Deus. Ainda, irmão, que podemos orar em pé, podemos orar deitado, podemos orar sentado, podemos orar dentro do carro, podemos orar andando, podemos orar correndo, aleluia. Mas Paulo disse: eu me ponho de joelho na presença do Pai Todo-Poderoso. Quem está de joelho, irmão, está sem reação. Quem está de joelho está dizendo: eu estou entregue a qualquer coisa. Eu quero dizer para você, em nome do Senhor, é tempo de nós colocar-se de joelho diante desse Deus Todo-Poderoso. Eu quero dizer, essa igreja continuar orando, aleluia, o Deus do céu vai bradar a favor da nossa nação, e haverá o sobrenatural na nossa nação, no nosso estado, na nossa cidade. Se tu crê, levanta a tua mão e dá glória ao nome do Senhor, onde você está nessa noite, em nome de Jesus. Oh, pastor Jesus, que coisa linda. Vontade de falar línguas estranhas aqui. Vontade de sair correndo, porque a presença de Deus é real. Aleluia. Paulo, irmão, ele reverencia, disse: por causa disso eu me coloco de joelho perante a ti. Paulo não estava no conforto da sua casa. Paulo não estava, irmão, no conforto do seu quarto. Paulo não estava com alimentação, irmão, as melhores, não. Paulo estava preso, mas olha a palavra: por causa disso me põe de joelho perante o nosso Senhor Jesus Cristo. Paulo tinha prazer de estar de joelho. Paulo tinha prazer de estar orando. Eu quero dizer para você, em nome de Jesus, você tem uma sala especial. Você tem uma sala com, aleluia, com os melhores aparelhos de televisão, de som. Você tem seu quarto.
quarto, a sua cozinha, e nós estamos perdendo, irmão, aleluia, o hábito de dobrar o joelho e orar. Eu quero te convidar nesta noite a voltar a buscar ao seu Deus com reverência, a buscar o seu Deus com todo o seu coração, e se prepara para algo sobrenatural. Prepara para Deus entrar na tua casa e operar milagre em nome de Jesus. Rabashurekalai. Aleluia. Olha aqui, o judeu normalmente orava de pé, mas Paulo se põe de joelho. Nós de joelho, irmão, nós somos uma igreja de joelho. É o maior exército do mundo. O homem de joelho não tem quem pode detê-lo. O homem de joelho, irmão, as trevas têm que bater em retirada. O homem de joelho, a enfermidade não pode entrar na sua casa. O homem de joelho, Deus fica de pé no seu trono para abençoar uma pessoa que está de joelho. O homem de joelho, aleluia, o céu se move, os anjos trabalham, os anjos descem e sobem quando o homem está de joelho. Eu quero te convidar nessa noite em nome de Jesus. Convida a tua família, convida a tua casa e volta a ajoelhar na presença do Todo-Poderoso. Poderoso. Na quarta-feira o pastor Cláudio nos falou uma palavra que ficou no meu coração. Ele perguntou: nós temos melhorado depois dessa pandemia que tem acontecido? Nós temos sido crentes melhores? Nós temos orado, irmão, se nós não se tornamos melhores depois de tudo isso que está acontecendo, é duas coisas: hoje nós não conhecemos a Cristo ainda, ou nós estamos orando muito pouco. Eu tenho que ser sincero para você nessa noite. Depois de tudo isso que está acontecendo, irmão, se nós não melhorar, duas coisas acontecem: hoje, ou nós perdemos o amor por Cristo, ou nós estamos orando muito pouco. Porque é tempo, irmão, de nós dobrar o joelho e orar a Deus. Primeiro ponto, Paulo, irmão, ele revela sua reverência perante ao Deus. Ele ora a Deus. Segundo, a motivação de Paulo revela sua alegria pela obra de Deus na igreja. Aleluia. A motivação de Paulo revela sua alegria pela obra de Deus na igreja. Capítulo número 15. Ele diz: por causa disso tu me põe de joelho perante o Pai nosso Jesus Cristo, do qual toda a família no céu e na terra toma o teu nome. Paulo era apaixonado, irmão, pelas almas perdidas. Paulo era apaixonado por salvação de alma. O homem que ora tem prazer, irmão, de a igreja dele ser cheia. O homem que tem uma vida de oração, ele tem prazer que as almas sejam salvas. Eu quero te convidar em nome de Jesus. É tempo de nós orar. Se nós orar, Deus vai salvar as almas em nome de Jesus. Se nós orar, Deus vai salvar Jaraguá para Cristo Jesus. Eu creio, irmão, no maior avivamento de todo o tempo nessa cidade, se nós voltar a orar. Paulo fala da reconciliação do gentil com Deus. Paulo tinha prazer de ver as almas salvas. Quando nós oramos, referência na presença de Deus. Segundo, somos apaixonados pelas almas. Não tem como, irmão, nós conhecer o céu. Não tem como, irmão, você sentir o céu na oração e não querer levar alguém contigo para esse lugar. Alguma coisa está acontecendo. Não tem como você dobrar o joelho e você sentir a presença do Espírito Santo e olhar do lado, ver um amigo teu se perdendo. Você vê uma família, um membro da sua família se perdendo. Você vê um vizinho seu se perdendo e você não chorar pela alma dele. Não tem como. Paulo disse: para que segunda, do qual toda a família do céu e na terra toma o seu nome. Ele quer dizer: eu quero que todo conheça o Senhor. Eu quero que toda a igreja, toda a cidade de Éfeso seja tomado pelo Senhor e seja convertido ao Evangelho de Cristo. Eu quero dizer para você, marca o nome de uma pessoa hoje. Pega uma pessoa hoje e coloca ele no, nas tuas orações. Ora pela essa pessoa.
até quando ela não se entregar a vida para Cristo, você não para de orar por ela. Eu lembro que quando eu trabalhava ali na Multibrás, antiga Consul, e eu tinha um amigo meu que era crente, mas ele, eu não era crente, então eu zombava bastante dele. Mas um dia as coisas se apertou para mim, e eu pedi oração para ele. Ele disse: Olair, ora por mim, eu preciso das tuas orações. Ele disse: Edinho, eu vou orar por você. Irmão, aquele homem orava demais. Era um homem de oração. Depois de 15 dias que ele orou por mim, Deus entrou na minha casa, salvou a minha alma, salvou a minha família. Hoje eu estou aqui salvo para a glória do nome do Senhor. Depois eu fui conversar com ele, ele veio falar comigo: irmão Edinho, ele me chamou de irmão Edivaldo, aquele dia que você pediu oração por mim, eu fui conversar com o meu pastor, e nós fizemos uma campanha de sete dias de oração por você e a sua família. Não tem oração, irmão, que não quebre um coração endurecido quando Deus quer salvar. Eu quero dizer a você, em nome de Jesus, pode orar que Deus vai salvar a tua família, pode orar que Deus vai salvar a tua casa, pode orar que Deus vai fazer coisa linda no meio dos teus. Oh, glória. Paulo era apaixonado. Terceiro ponto: primeiro, a reverência; segundo, a paixão pelas almas; a terceira, oração de Paulo, que nos ensina. A audácia de Paulo revela a sua confiança. Paulo era audacioso. Paulo, irmão, não era aquele crente medroso na oração, não. Paulo, irmão, ele já pedia coisas grandes. A Bíblia diz: chegar com confiança ao trono da graça. Tem crente, irmão, que chega muito tímido, chega se explicando para Deus. Deus já conhece nós, claro que nós temos que colocar nossas mãozelas na presença do Senhor, mas temos que chegar com ousadia, com confiança na presença de Deus. E Paulo, irmão, no capítulo de número 17, diz assim: para que Cristo habite pela fé no vosso coração, o filho está no arregado, menos o 16, para que segundo a riqueza da sua glória vos conceda que seja colaborador com o poder pelo espírito do homem interior. Paulo já pede poder. Isso, Senhor, manda poder sobre a igreja de Éfeso. Aqueles crentes tem que ser cheio de poder, ousadia, irmão. É tempo de nós ser ousado. É tempo, irmão, de nós pedir graça, pedir poder para curar os enfermos, pedir poder para expulsar os demônios, pedir poder para ganhar as almas. O mundo está em opressão, as pessoas estão pedindo socorro. Se nós não tivermos essa graça, essa ousadia, o mundo vai à falência, porque nós somos a balança desse tempo. Nós somos, irmãos, o povo que vai fazer a diferença através da unção e da graça do Espírito de Deus sobre as nossas vidas. Seja ousado, ora com ousadia. Semana retrasada eu tive uma experiência. Estava em casa, perto da hora do almoço. Alguém me liga para mim e diz: pastor, vem aqui na minha casa, que o meu vizinho está muito mal. Quando eu chego lá, irmão, está o irmão José, o Soares e o seu genro, o Josimar, é Pedroso. E nós deparamos numa situação muito difícil. Um homem possesso de demônio. Era muitos demônios na vida daquele homem. E a gente, já cheguei, irmão, com autoridade orando. Quando eu comecei a orar, o irmão José e o irmão Josimar entrou naquele quarto conosco. Mas a gente fiquemos algum período ali orando, irmão. Não foi fácil, era muito pesado. A minha oração, eu orava e dizia: Deus, não deixa nós passar vergonha aqui, porque nós temos orado.
E de repente nós estamos orando, irmão, aquele demônio vai embora, aquele homem começa a chorar, ele começa a repetir comigo, ele disse, repete comigo, eu falei para ele, rapaz, repete comigo, o sangue de Jesus tem poder. Ele começou a repetir as palavras que eu mandava ele falar, aquele homem foi liberto pela glória do nome do Senhor. É tempo de Deus nos encher de poder através da oração. Seja ousado na presença de Deus, tenha ousadia na presença de Deus. Aleluia, olha aqui para mim, eu vou terminar agora. Paulo pede que Cristo habita neles, capítulo número 17, para que Cristo habite pela fé em vosso coração, a fim de estando arregado e fundado em amor. Coisa linda, habitar, irmão, é a ideia de estabelecer morada fixa. Eu quero dizer para você, Cristo tem que encontrar um lar no nosso coração. Cristo tem que encontrar moradia no nosso coração, irmão. Aleluia. Cristo não pode ser casa alugada em nós. Cristo não pode encontrar em nós tenda que pode se mover conforme o dia. Não, ele diz, Paulo ora, diz, olha aqui, que Cristo habita em vosso coração, que faz a residência fixa no coração de vocês. A oração de Paulo era essa. Nós temos que orar, irmão, dizer, Deus, o Senhor habita aqui. Faz morada fixa no nosso coração. Nós vamos transportar a sua presença, a sua glória. Queremos ser instrumento, habitação do Senhor. Você é habitação de Deus. A sua vida não é alugado para terceiro. O seu coração não é alugado para terceiro, não. O seu coração é habitação de Deus. Cristo quer encontrar morada. Pastor, Cristo mora no nosso coração, mora. A Bíblia diz que nós somos templo do Espírito do Senhor e Deus habita em nós. Oh, glória! Você é templo do Espírito Santo e Deus habita em você. Deus habita em mim. Então nós temos motivo demais para dar glória ao nome do Senhor, o nosso Deus. Não tem como amar se o nosso coração não for, irmão, habitado por Cristo. Por isso tem pessoas que não amam, irmão. Por isso que tem pessoas que tem o coração ruim, vingativo. É porque Cristo não encontrou habitação no coração dele ainda. Quando você tem um coração habitado por Deus, irmãos. E Paulo sabia que essa oração era necessária. Ele sabia que necessitava de uma transformação de conduta, de comportamento, de atitude. Só acontece isso, irmão, quando Deus habita em nós. Quem era nós tempo atrás? Quem era nós anos atrás? Eram homens ruins, homens difíceis de lida, mulheres difíceis de lida, pessoas que não choravam, pessoas que não tinham prazer de estender as mãos. Mas hoje são pessoas quebrantadas, são pessoas, irmãos, que têm prazer de ajudar. Pessoa que tem prazer de abraçar. É porque Deus habita em você. Aleluia. Eu sinto a presença de Deus. Eu quero terminar agora em nome do Senhor. Capítulo número 20, irmão. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo aquilo e mais abundantemente, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que é em nós. Aquele que é poderoso para fazer. Deus respondendo a oração, Paulo dizendo assim, Deus pode fazer. Quando vocês orar, quando eu orar, Deus pode fazer muito além daquilo que você pensa. Oh, glória. Como é que você está orando, irmão? Qual que é a tua oração? Eu quero dizer para você, em nome dessa noite, Deus vai fazer muito mais. Deus irá lhe surpreender em meio essa crise. Não podemos fugir dessa realidade. Isso traz preocupação, sim. Mas quando nós dobramos o joelho, irmão, a preocupação transforma em paz. Eu quero dizer para você, essa semana eu estava em casa, orei pela manhã, fui ali na igreja Ilha da Figueira. Sempre eu vou, todo dia dou uma passada lá, fico uma hora, duas horas lá.
E voltei para casa tarde, estava vendo uma programação. Me deu ruim assim, irmão, me deu uma tristeza. Lembrei dos cultos, lembrei dos irmãos, de abraçado, me deu uma tristeza. E eu não pensei duas vezes. Fechei a porta da sala, liguei o meu louvor e fui orar ao Senhor. Dobrei meu joelho até e comecei a orar ao Senhor. Irmão, 20 minutos de oração, aquela tristeza saiu e a presença de Deus invadiu. Aleluia. Quando você estiver triste, preocupado, dobra o teu joelho e ora, porque a presença de Deus vai contagiar você. Deus vai contagiar quem está junto contigo na tua casa. Não deixa, aleluia, esse tempo difícil afligir a tua alma. Não fica nos cantos, não. Aleluia, eu quero dizer para você, em nome de Jesus, o Deus que nós servimos, Ele vai fazer coisas grandes ao nosso favor e vai nos surpreender através da oração. Aquele que é poderoso para fazer muito mais daquilo que pedimos ou pensamos. O que você está pedindo? O que você está pensando? Deus vai fazer muito mais, porque Deus é Deus. Aleluia. Deus, Ele é Deus. Deus vai fazer muito mais. Eu quero terminar agora. Por que que Ele vai fazer mais, pastor? Porque o nosso Deus é vivo. Ele está nos assistindo nesta hora. Ele está nos vendo nesta hora. Ele, quando você está orando, Ele está te assistindo. Quando você está orando, Ele está te ouvindo. Deus vai lhe surpreender com algo maior. Você está pensando uma coisa, Deus manda dizer para você que os teus pensamentos não são os pensamentos de Deus, e nem os seus caminhos são os caminhos de Deus. Porque você está orando e Deus vai lhe surpreender com algo muito maior. Deus entregará nas tuas mãos algo que você não passou, era na sua cabeça, no seu pensamento, você não imaginou. Você vai dizer: Deus, eu não pedi isso. Deus vai dizer: mas eu quis entregar nas tuas mãos coisa maior. Você pode dar glória ao nosso Senhor Jesus? Eu quis te abençoar com algo maior. E Deus vai te abençoar. Terminei agora. Jeremias 33:3. Clama a mim, responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firme que não sabe. Aleluia. Daqui um pouco eu vou orar por você. Daqui um pouco eu vou ministrar. Daqui um pouco eu vou ministrar uma palavra de oração sobre a sua vida. Deus manda dizer para você nessa noite: clama a mim, responder-te-ei e anunciar-te-ei coisas grandes que você ainda não sabe. Ninguém viu, ninguém tomou posse que aquilo que Deus vai preparar para você, em nome de Jesus, amém? Fica aí que daqui um pouco nós estaremos orando pela sua vida, pela sua casa, em nome de Jesus. Nós estamos aqui tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus, enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Sedentos de ti, vem, ó Deus, vem, ó Deus, enche este lugar. Meu desejo é sentir teu poder, teu poder. Então vem me incendiar meu coração, é o teu altar. Quero ouvir o som.
Vamos orar em nome do Senhor Jesus. Quero orar por você. Quero orar pela sua casa. Você que quer dobrar o teu joelho aí na onde você está. Você quer pegar a mão nas mãos da sua família e dizer: vamos voltar a orar. Vamos voltar a acreditar no sobrenatural de Deus para a nossa casa, para a nossa família. Vamos orar com ousadia. Vamos orar para Deus salvar. Vamos orar por reverência. Vamos orar para Deus continuar sendo habitar em nós e ter moradia em todo o coração. No coração de todos os membros da nossa casa, da nossa família. Aleluia, vamos orar porque Deus vai responder com coisas grandes para nós, para a nossa família, para a minha empresa, para o meu negócio. Será abençoado, Deus vai me surpreender em nome de Jesus. Deus e Pai, em nome do Senhor Jesus, eu quero orar agora. Eu ministrei a sua palavra e creio, Senhor, que a oração de Paulo é um exemplo para nós, Senhor, e continuar orando, continuar crendo no teu sobrenatural. Nós sabemos que tu é Deus. Quando a igreja ora, Pai, quando uma família ora, o céu se move, Senhor, a favor dos teus filhos. Essa cidade, Senhor, aleluia, será impactada pela tua presença através da oração da igreja. Famílias serão, Senhor, convertidas ao teu evangelho através da oração da igreja. Nenhum mal chegará, Senhor, na tenda dos teus filhos através da oração da igreja. A porta vai se abrir, Senhor, através da oração da igreja. As enfermidades serão repreendidas através da oração da igreja. Os demônios batirão retirada através da oração da igreja. Essa família será alvo de milagre através das vossas orações. Eu abençoo essa casa, eu abençoo essa família, eu abençoo essa empresa, eu abençoo esse homem, eu abençoo essa mulher, esse jovem, em nome de Jesus. Seja tocado pelo Senhor para a glória de Jesus. Amém. Adoro o Senhor nosso Deus. Nós te damos honra. Te damos honra. Te damos honra. Deus, amém, meus irmãos, guarda a palavra no seu coração. Vamos ser imitadores, né, desses homens que oravam, colocavam a sua confiança em Deus. Queremos agradecer a audiência, os irmãos que estiveram ligados conosco. Deus os abençoe. Amanhã estaremos aqui às 18h30, temos um horário marcado para nós estarmos juntos em nome de Jesus. Obrigado, pastor Divaldo, obrigado a banda, obrigado a todos em nome de Jesus. Querido Deus, em nome de Jesus, eu quero abençoar o teu povo. O meu desejo é que a vida, a casa, a família dos teus filhos seja abençoado em nome de Jesus. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus e a consolação do Espírito Santo seja sobre a vida de todos e todos. Digam amém. Deus os abençoe em nome de Jesus.